É, meus amigos, eu tenho que confessar para vocês. Eu andei upando um pouquinho, hein? Mas não foi só um pouquinho, não. Foi um pocão, porque nós já estamos atualmente com 2 milhões de mora e 257. E olha o tanto de pontos que temos. Eu já vou gastar aqui, ó. Vou colocar agora tudo o resto aqui. Vou colocar aqui também. Deixar tudo meio que parelho aqui, porque hoje, meu parceiro, hoje, vocês já estão vendo, mano, vai ser sem enrolação, papum, pão, doce, pirulito, tá? A gente já tá aqui level 250. Enfim. Mas o que nós vamos fazer hoje aqui é o seguinte, mano. É o seguinte. Nós vamos comprar a poderosíssima, ela, a grandiosa espada do Barba Branca, a Abizento, mano. É, família, eu comprei. Comprei a Abizento, mano. Vocês bota fé? Bota fé nisso aqui, mano, ó. Toma. Tome. Nem eu tô acreditando. Nem eu acredito nisso. Então, meu parceiro, comprei 1 milhão e 200 nessa espada, tá, gente? É caro pra boné, mano. É caro pra boné. É muito caro isso daqui, velho. Tipo assim, eu paguei 1 milhão e 200. Eu fiquei farmando por muito tempo. Tipo assim, meu. Real, velho. Eu fiquei farmando por muito tempo. Nosso atual local de farmation não é mais aqui, tá? A gente pode ir até pro nosso novo local, que fica ali na frente. E, velho, vou ser bem sincero pra vocês. Isso daqui foi mais ou menos 24 horas farmando, tá? Tipo assim. Pegou 2 milhões e tal. É que a gente tá fraco. Eu farmei só ali em Skypiea também. Eu não quis ir pra outro lugar. Quis ficar ali certinho como tem que ser. Então, tipo assim, agora, mano. Agora que a gente pode, tipo, por exemplo, pro Coliseu e tal, já fica mais tranquilo. O bom é que a gente viu que isso é uma possibilidade, tá? A qual eu posso realmente fazer isso que eu estou fazendo, né? Tipo, isso aqui que vocês estão vendo, né? Eu posso deixar farmando, pegar uma grana, até porque, mano, pegar grana é algo meio complicado, né? A gente pode até upar a conta, mas, cara, upou bastante até. Fiquei surpreso. Ué, por que que os bichos estão aqui? Fiquei surpreso com isso, porque, tipo, deu uma boa quantidade de XP. Por mais que eu não peguei missão alguma, foi tipo assim, só nisso, tá ligado? Só isso. Eita, tem um cara aqui, mano. Quest, deixa eu ver, eu consigo fazer essa do. Não, não consigo fazer essa. Eu acho que eu consigo fazer do Toga. É só do Toga que eu consigo fazer. Esse cara ali tá brabo, hein? E ó, a gente também upou bastante o nosso Haki. Nosso Haki tá bem upado. E cara, eu nem acredito, cara. Abizento, mano. É espada do Barba Branca, mano. Vocês botam fé? A gente já veio aqui até com a logia ativada. Tá só ouro, ó, mano. A gente já pode até ativar o Diablo, ó. Opa, a coisa é chique, mano. E bom que a gente usa o estilo de luta. Ah, e eu deixei upando o estilo de luta, tá, família? Pra quando a gente já for fazer as outras coisas, né? A gente já tá quase, ó. Por exemplo, o Black Leg, a gente já tá quase com maestria 300, quase 400, que é o que a gente precisa. E ó, já liberei a primeira habilidade. E cara, é muito danosa. Tipo assim, ela não é tão rápida. Isso que é uma coisa que me deixa um pouco chateado. Mas ela é uma habilidade danosa, entendeu? Tipo assim, as habilidades da Abizento, elas são muito boas. E eu sei que tem como despertar ela. E, cara, eu nunca fiz isso até hoje. Eu não fiz isso até hoje. Por quê, mano? Você deve estar se perguntando. Velho, eu nunca encontrei o Barba Branca, mano. Por incrível que pareça, eu não faço a mínima ideia. Mas eu vou focar, em fazer a quest do Barba Branca, descobrir quanto tempo eu preciso ficar esperando pra poder fazer esse rolê, mano. Porque, olha, o negócio vai ser mutreta, hein, mano. Cara, eu tô bem feliz por ter conseguido isso, porque, tipo assim, eu jamais imaginava que eu ia conseguir o Bizento tão rápido igual eu consegui. E, velho, tipo, é algo muito, muito, tipo assim, what? É, obviamente que eu vou deixar isso fazendo mais vezes. Eu, se eu não me engano, de vendedor, tá? Tipo assim, que você vai ali no vendedor, tipo, o vendedor já tá spawnado sempre. A Abizento é a espada mais cara. Me corrijam se eu estiver errado. Obviamente que tem outras espadas que a gente também vai comprar, né? E outras que a gente vai conseguir. Mas, cara, a Abizento foi muito legal. Inclusive, a gente tá, tipo assim, igualzinho o Barba Branca. Porque o Barba Branca, ele usa tipo assim, uma capa igual essa daqui, se eu não me engano, né? Se não é igual essa daqui, é parecida. Até porque no anime eu ainda não. Eu vi o Barba Branca, mas, tipo assim, não detalhou muito as costas dele. Então, enfim, mas, cara,
muito louco, mano. Muito louco. Eu queria ter o Bigode Jones. Eita, tô todo escuro. Eu queria ter o Bigode Jones dele, mano. O Bigode Jones. É, ele tem só metade do Bigode Jones, mano. Isso eu acho muito da hora. E a gente tem que ir ativando aqui o Devil, que é pra ir já liberando as duas pernas. Até porque, tipo assim, mano, a gente não vai conseguir o Papo Black Leg V2 nesse mundo, né? Só no outro. Então, de qualquer jeito. Mas, ó, level 150 de maestria, mano. Isso daqui a gente farmando, deixando farmando, né? Rapidinho a gente pega. Eu também poderia agilizar o processo e ir direto num boss, né, cara? Que boss, gente? A gente poderia ir lá na prisão. Porque, tipo assim, a prisão é um lugar que eu já... É um lugar de upar, vamos dizer assim. Eu poderia estar upando naquele local. Mas... Nossa, derrotei um ali com coisa. Mas, velho, nossa, pior que a prisão é meio longe daqui, né? Eu não lembro exatamente, mas eu sei que é longe. Deixa eu vou pegar o barco mais caro aqui. Ah, eu não posso. Vou pegar esse basic aqui, então. Cara, deixa eu lembrar. A prisão... ela é o... Ela é ali, ó. Achei. Ela é o castelinho. Nossa, mas até a gente chegar lá... Bom, eu tinha também que trocar de raça, né, velho? Era um negócio que eu precisava fazer. Pegar uma Mink já pra poder tá me ajudando. Porque, né? Tipo, por mais que não vai ser grande coisa agora porque a gente não pode despertar ela. Porque a gente só vai conseguir despertar ela no segundo mar. Mas, mano, já é algo, tipo, que a gente precisava fazer. E a gente também precisa de level 1000, tá? Pra poder fazer isso, a gente precisa de level 1000. Então, assim, né, já é um monte de coisa que a gente precisa fazer. Bem, vamos lá. Mano, eu preciso pegar um barco rápido, né? Eu já vou dar um jeito de pegar um barquinho aí, que ele é mais ligeirinho, tá ligado? A gente vai deixar essas coisas pro próximo vídeo, porque, velho, tem muita coisa que a gente precisa fazer aqui. E só de Dali, só de Daily, só de Dolly. Tamo indo. Porque o cara falou alguma coisa pra mim, será? Ele tá mandando uns códigos ali, mano. Tá doido, velho. Bicho é maluco, mano. Tamo chegando na prisão. Tamo chegando. Será que a gente vai conseguir pegar maestria máxima? Não sei, velho. Se eu conseguisse derrotar um ali da fonte é level máximo. Depois eu posso tentar ele derrotar. Corre risco de eu morrer? Corre risco de eu morrer. Mas a gente pode até tentar. O bom é que aqui tem os boss, que nem eu falei. Eu acho que o único que a gente não consegue enfrentar direito é o Doflas. Mas de resto, eu acho que a gente faz a festa aqui, hein? Vamos lá. Deixa eu pegar aqui. O Doflas a gente consegue? O Doflas a gente consegue enfrentar. Mas eu vou enfrentar o primeiro. O Arden. Inclusive, ele tem uma espada. Toma. Sai fora, rapaz. Nossa, tô tomando dano, hein? Não pode ficar acontecendo, não. Ah, errei! Toma. É, essa habilidade da Bizenta eu tenho que tomar cuidado, porque eu tô errando ela. Tá, vamos lá. Tá, eu tô com medo de matar ele, então vou dar ataque básico. Nossa, só isso de maestria? Nossa, foi pouco, hein? Foi pouco, hein? Esperava mais. Vou colocar em vida. Pronto. Aí a gente fica com um pouco mais de vida. Nossa, esperava bem mais. Ah, é esse aqui. Ah, ó lá. Errei de novo, mano. É esse aqui, ó. Que dropa a espada. Não é o outro lá, não. É essa espada que a gente pode pegar. E, ó, o Mini Chones tá ali. Mini Chones. Tá, já tá voltando as habilidades. Break Dance. Já toma. Bizento já voltou. Eu tenho que ficar meio distante, né, mano? Senão, sei lá, parece que é rolê. Então eu vou esperar pegar o Devil. Toma. Toma, rapaz. Já jama no Break Dance. Nossa senhora, tomei dano, hein? Não era pra eu ter tomado tanto dano assim, não, mas tomei. Esse aqui ele já é mais dificinho, mano. Quem também é um pouco embaçado ali é o Doflas. Mas eu acho que a gente consegue tirar de letra.
Será que a gente vai ter a sorte de conseguir pegar a espada dele? Nossa, errou, mano. Não. Tá, vou finalizar na espadada. Não, a gente não pegou a espada dele, mas a gente ganhou mais um level. E agora acho que pro Doflas eu vou ter que, né, dar uma esperada, mano. Nossa, eu achei que ia dar bem mais maestria derrotando, mas estamos ganhando nada de maestria, basicamente. Vamos lá. Toma. Eu acho que aqui o... Ah, ele usa a fruta sim. O Doflas usa a fruta aqui sim, mano. Achei que não usava. Ele tem as habilidades da fruta dele sim. Tá, beleza. Vou usar também a fruta. Não dá, não, mano. Não dá dano, mas... Entre não atacar... Nossa, desveio bonito. Entre ficar só correndo e usar essa... Esse daninho, vale mais esse daninho. Nossa, eu tomei dano à toa agora. Nossa, ele tá usando a fruta mesmo, velho. Tá. Desviado. Break dance. Ok. Ai, nossa, mano. Não. Tá, tá tranquilo. Bizentinho. Tá, vamos dar de magma aqui. Tá, eu tomo kick de combos. Beleza, tamo indo bem, tamo indo bem. Tá, acho que agora a gente finaliza ele. Vem aqui e aí eu posso finalizar na porrada. É, não peguei nada, mano. Não peguei um item de ninguém. Não peguei nem a capa do Doflo, não peguei nada. Bizento, a gente, tipo assim, upou praticamente nada também. Upamos, tipo, 83 levels. Bom, é o que a gente sofre, mas, mano, comprei. A Bizento tá comigo, tô mais lindo do que nunca. Agora, eu quero focar em pegar ela V2, que daí o negócio vai ser louco. Família, é isso. Deixa o like, tamo junto e tchau!